tudo bacana, mas a natureza é implacável, né? Marcos acaba tendo problemas ali com os pés dele por falta de manutenção. Se você está no meio da mata ali, umidade, terra, água, tudo acaba influenciando para que você tenha desconforto. Por isso que técnicas de sobrevivência ou de adaptação no meio da mata são fundamentais para quem pretende ter essas aventuras. Mas eles, meio inexperientes, contando com a experiência ali e a sabedoria do Carl para poder guiar eles, aos pouquinhos eles percebem que ir para lá talvez tenha sido um grande erro.